Ladrão! Que bola! Podia na mão? Toma! 2-1, né? Nossa! Que é corintiano? Nossa! Olha, olha. Aqui. Não. Não. Eu vi, eu tava olhando. Cara, ratei. Cinco. 0. Eu sou uma dor da pátria. Ô, chegou o veterano. E aí, ó. Como é que é? Caramba, velho. Tá? Verde, Becker. Eu não tô porque eu tô machucado, meu. Ah, é? Sentiu que dando aquilo, meu. Tá jogando aí? Faz uns 2 meses, é. Puta merda. 3 meses. Eu tinha largado também, né, cara? Voltei agora há pouco. Vinha esse tempo aí, joguei com os guri, daí ontem joguei também. Mas tô me aposentando já. Tá jogando ainda, né, meu? Viver do passado, né, cara? É, eu tô dizendo, não, antigamente eu jogava. Chutava, pá. Chega! Caralho, dá pra jogar inteiro. Bem louco. Marosca, ó. Marosca é igual, né? Mau horário, mau horário. E o teu irmão tá morando aí? Cara, os dois acho que não. O jogo fez o quê? O Davi direito, né? É, o jogo. Agronomia, ele tá trabalhando lá no negócio. Ah, não sabia. Chega a demorar, mas...
Ele não tava morando aqui, né? Agora ele veio pra cá. Meter uma corrida, vamos jogar uma basquete. Joga uma, joga pá. Não dá pra sair muito, né, nas festas. Assim. Agora que você não caminhar, pá. Bom tempão, paradão aqui, né? O moletão mesmo. O Gabriel fez o pé, né, mano? Por isso que eu abandonei, né? Tá quanto, Chu? Tá brincando aí? Leva o dedo. Os caras querem ir pro Guinness? Aqui do grupo do... Gordo, jogando. Fio de gol aqui é 70%. É? Fio de gol. É. Tá jogando essa merda, essa prata. Peguei os caras hoje e penso lá. Eu não falei nem nada, gritando. Lembra da grade da colada? Fui na casa dela de tarde, saiu. Parceria, agora não parcerou. Bela bola. Tá bem, cara, ela é médica, né? Mãe lajado. O Orlajado tá aí. É? Ela tá aí. Não, só sabia que ela tava. Vai cair. Dançou. Tá bom, mesmo assim, 10. 12, tá 12, 12, 12. Não, 12, tava 10. Ah, velho, ia pegar. Ah, vai, tá bom. Ele joga uma Tá botando 5 bolas de 3 indo direto aí, meu. Boa. Ah, eu do preso, meu. Eu sempre cuido da meia distância. Sem meia distância, 70%, 60%. Opa, opa! Eu tava jogando no Tá louco, Leão? segundo dia, já não dá pra deixar o cara livre, né? O cara vai voltando. Os caras começam a marcar e não conseguem marcar. Claro que pode ser um time. Ah, eu vou ter que pegar. Mas aqui o cara foi poder, que ele tava aí, né? Esse é isso ainda, né? Aí chegou aqui, olha, tá dizendo pra mim, vamos fazer. Jogadinho das antigas. Aqui é do IPH. Não, a gurizada falou que ele jogou pra caralho. É, ele? Jogou. A gente devia estar servindo ele bem. Daí eu... Cruzamento, tudo. Eu largava ele pegou, ele girava. Ele dava na minha Tá bem? Tempo, rapaz. Tomara que tenha filmado, hein, meu? Mas é claro. Calma. Comprei uma bolinha aqui pra mim. Eu comprei uma também, mas não é. Foi 40 por quilo essa bola lá. Tô com uma nova lá, só tem que encher, né? Essa aqui é minha velha. Tá, eu tinha que jogar um dia com o gurizada de novo, não tinha muito a fuder. Fazer o time jogar contra o gol. Fazer o time da antiguidade contra o médio antiguidade. Tem, ô, meu, dá pra fazer 3 gerações aí, meu. Só que tem que juntar. Dá pra fazer um tureba aí. Tem muito louco que se aposentou muito cedo, né?